Salve, salve, galera. Boa noite. Beleza? Como é que vocês estão? Belezinha, belezinha. Hoje a gente tem aí uma participação especialíssima aí, né? Graças aí ao Werneck, né? Ele foi o Protoss campeão do nosso primeiro invitacional. Então hoje a gente tem uma participação aí muito conhecida da galera aí do Braum, né? Da galera comunidade brasileira do StarCraft. Bom, eu vou dar boa noite primeiramente, me desculpa o pessoal aí, mas eu vou dar primeiramente boa noite ao nosso querido Rolly. E aí, Rolly? Beleza, velho? Aí, boa noite todo mundo. E vamos lá. É o Brasil sem bronze. E eu tô aqui pra dar uma força aí pro campeão aí do campeonato que teve. Valeu, muito obrigado. Boa noite, Rabisco. Boa noite, o Nirox. O Nirox ele não tá com a gente hoje. Né? Boa noite, Werneck. Só queria que você aproveitasse bastante aí a oportunidade, cara, porque o Rolly é conhecido aí de um dos melhores coaches aí da nossa comunidade. Então, você que aproveite aí, porque ele deu um boi para você aí de dar uma horinha de coach para você. E a horinha do Rolly é cara, hein, Werneck? Oh, beleza, cara. Eu já vou aproveitar bastante. Tô aprendendo aí. Vou aproveitar bastante as dicas Beleza. Rabisqueira, quer falar alguma coisa pra galera? aí. Não, só boa noite aí, galera. Espero que aproveite aí o grande role ensinando um pouquinho do que ele sabe pra gente aí, tanto pro Ernick como pra todo mundo também. Exatamente. Beleza, então o Rolly é um cara meio atarefado, meio complicado. Ô Rolly, como é que você quer fazer, cara? Não sei se você acompanhou dos outros programas ou de repente não. Geralmente a gente joga um jogo, né, com o seu aluno para você ver aí quais são os erros dele para você estar corrigindo no segundo jogo. Ou você prefere já pegar o primeiro jogo e já ir fazendo? Bom, a aula é sua, você ministra como você quiser, bicho. Certo, eu vou usar o mesmo método que eu uso, né, na hora de quando eu dou meus coaches, né, à parte, que é fazer umas perguntas rápidas pro jogador, e a partir disso já tem uma noção mais ou menos do que ele está precisando. E aí, ou depois disso, dentro do jogo eu já aprendo o resto, o que ele precisa. Aí eu consigo no segundo jogo já passar praticamente tudo que ele precisa melhorar em uma hora. Beleza, não sei se você sabe, né? Ele foi o campeão do nosso primeiro torneio em cima do Havok, né? O Havok ele já teve no programa passado a aula dele com o Kim, né? E ele, como ele ganhou do Havok o campeonato, aí o Kim teve a aula com o Havok teve a aula com o Kim e ele meteu 3-0 nele, bicho. Ou seja, a aula do Kim funcionou pra caramba. Mas o coach realmente ajuda muito, porque ele te abre, né, os olhos assim do que você realmente está precisando, e essas dificuldades acabam sumindo, né? Então, normalmente o pessoal faz 3 horas de coach comigo e eu pergunto qual é o melhor e o pior match, e eu faço o rodízio. O pior match dele virou melhor, o intermediário dele virou pior e o melhor dele virou match. E meu objetivo é transformar o melhor match dele no pior e transformar esse pior que é agora no melhor e equilibrar os três. Eu Bom, normalmente faço isso. entendemos tudo, mas beleza, eu acho que a galera deve ter entendido, mas tudo bem, eu acho que cada um, como a gente falou, né, como é do nosso programa aqui, você faz aula como você quer. Ô, Rolê, queria aproveitar, você não queria aproveitar o espaço aí também para poder mandar uma propaganda pra galera, se você ainda tá fazendo coach, se você tá meio apertado, como é que tá, cara? Não, isso daí é no final do nosso programa aí, eu passo as informações da pessoa que está precisando, ou se interessar, entrar em contato comigo. Mas Beleza, vamos então. começar então com o coach aí. Beleza, a gente já tá aqui no lobby, olha, a gente tá aqui esperando o Werneck, né, que ele falou, ele não quer que chame mais de Werneck, quer que chame de Werneck. A gente tá aguardando ele entrar aqui. Só queria. Bom, vocês dois conversam aí, né? Que tipo assim, o programa é de vocês agora, né? A gente só tá aqui só pra poder organizar a parada, mas a aula é sua, você conversa com ele da melhor maneira possível aí. Você quer conduzir a bagaça, beleza?
Certo, vamos lá então. Primeiro eu vou perguntar, qual é o seu melhor match? Bom, o meu melhor match, cara, normalmente tem sido contra Protoss mesmo. Certo, PVP é o melhor match. E por que você acha que o seu PVP é bom? Você gosta de ir pro macro, você se garante no micro? Assim, eu... Bom, eu normalmente, quando eu rusho o cara com tormento e tal, eu consigo muitas vezes levar, né? Então eu acho que por causa disso eu ganho. Agora, eu não sei muitas táticas, né? Entendeu? Certo. Tá, e qual é o seu pior match que você se considera o piorzão mesmo? Pior match eu acho que é contra o Zerg. Eles vêm com. Quando vem com muita barata, um rush mais cedo, tem dificuldade. Certo. Então acho que a gente pode fazer transformar o seu PVZ no seu melhor match aí, então. Nesse coach aí. A seleção de jogadores vocês fazem como? Pra jogar contra? A gente conta com uma galera aqui que faz parte, né, do nosso programa. Inclusive, a galera fica ali toda no raio de calco trocando uma ideia, né? E geralmente é a galerinha ali bronze e prata, né, que a gente está trabalhando com esse pessoal para poder melhorar o jogo deles. Então a gente vai pegar aí um Zerg, né, no caso, como você disse que quer começar do pior match dele, a gente vai pegar um Zerg aí do mesmo nível dele, né, prata, um pouquinho melhor, pra tá passando pra ele aí, pra você passar pra ele, né, as paradinhas básicas aí, pra ele poder desenvolver. Vamos lá então. Enquanto isso eu vou fazendo outras perguntas. O seu PVZ, você falou que tem dificuldade com barata, mas você sabe a abertura certinho ou você tá abrindo assim, meio que no feeling, assim? É meio que no feeling mesmo. E aí às vezes quando não vem de barata, vem de multa, aí, pô, não, fico perdidinho, cara. Entendi. Então, eu acho que... Não tenho muito essa noção das build orders e tal, entendeu? Tranquilo. Eu vou tentar te passar o conceito do que é realmente uma build, que, diferente das outras raças, a raça Protoss é uma raça que precisa proteger suas unidades. As unidades principais precisam ser bem protegidas, porque se você perder as unidades chaves, você simplesmente perde o jogo. Então, tudo vai seguir em base disso. E o Protoss, se você não errar, você é invencível. Então, errar o menos possível. E para errar o menos possível, você tem que saber pelo menos algumas builds aí. Na sequência, né, e depois começar a improvisar e acaba criando a sua própria build no seu próprio estilo. Beleza, a gente já tá aqui no lobby. Quando vocês quiserem dar o gol aí, pode dar, né? Então o Role ele vai acompanhar aí a partida para poder... Bom, o Role ele faz o que ele quiser, né? Não sei se ele vai querer ver o cara jogando, aí depois a gente volta de novo na partida. Vocês que decidem, eu tô aqui só pra fazer a transmissão e falar um pouquinho. Eu vou ver o começo dele, com os outros coaches, eu sempre vejo o começo. Primeiros 45 segundos já é o suficiente pra ver se dá pra ver o cara continuar jogando, ou se eu já começo a mandar passo a passo, caso tenha essa dificuldade. Então, pode tocar a ficha aí. Beleza. Rabisco, pode dar gol e vamos que vamos. Esperando o Klaus ali falar que pode dar gol. Ixi, acho que ele é noob também. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no perfil do Chaos. Ele é bronze. Então não seria interessante, né? Porque precisaria aí pelo menos de um top prata, né? Pra poder jogar contra o Ernick. Eu poderia jogar, né? Porque eu sou Zerg também. Mas o problema é que se eu jogar... Né? Ô Rabisco, faz o seguinte, cara, joga você com ele, cara. Bom, beleza, peraí. Deixa eu mudar o menino aqui, deixa ele assistindo já que eu já chamei ele, né? Sim. Então, agora vai eu. Joga você de Zerg, tem uma mensagem aqui no
canal. Bom, já iniciou, então vamos assim, né? Vamos assim mesmo. Lembrando que o Rabisco é platina, tá, Rolo? Então vai ser um pouco diferenciado, né, esse jogo. Mas como você disse, né, nos 45 segundos já dá pra sacar, então acho que vai ser uma boa. Ele tem dificuldade com o Ball Rush e Barata, né? É, a Barata em geral. Então você vai tomar Rush de Barata. Beleza. Mas isso, ó, você não sabe, tá? Vou dar, você tem que scoutar, velho. O Rully vai te dar as coordenadas aí. Rabiscos, não tem como sair da conf, né? Não. Não, mas não tem problema não, eu não sou safado não. Eu só faço o que eu scoutar. E mais uma vez meu PC travou. Tá com retorno aí, eu não sei se é. Quem é o retorno? É você, Rabisco? Eu não. Aqui eu também não. Acho que aqui eu vou mutar. Tá com retorno grande, né? Não, pode ser, pode deixar então. Já que aí. Já que é você, então não tem problema. Entendeu? Porque não, você... não, já deu uma ajustada. Firmeza, então. Bom, deixa eu colocar na tela aqui pra galera do stream acompanhar a tela do Werneck, né? E o jogo aí é de vocês. A gente só transmite aqui, beleza? Eu calei a boca. Isso aí, ó. Eu acho que a gente consegue assistir o jogo dele. O primeiro jogo eu não vou falar muita coisa, só se estiver errando muito feio, aí eu já dou um toque. Beleza. Ô Rully, você não preferia vendo e comentando sem ele saber que você tá comentando? E depois como você. Assim? Exato. Tipo, a gente tira ele da conferência. Exato. E você vai comentando o que ele tá errando, o que ele podia melhorar. Eu vou tá bom, eu vou fazer vamos lá, isso. Então. Eu vou tirar ele da conferência. Bom, eu desliguei aqui o contato com ele, né? Ele não tá ouvindo. Certo. Se você quiser, pode mandar ver. Firmeza. O começo dele já tá meio. Se eu dizer, meio que errado, né? O começo até que ele fez ali o pilar. Tem jogadores, né, que não tem muita experiência, eles atrasam muito até no primeiro pilar, então isso aí já dá aquele sentimento de que não dá pra sentir, não dá pra continuar, né, o coach sem eu ajudar. E ele realmente tem um problema no time das construções. Porque uma coisa que o Protoss não pode fazer é atrasar suas construções. Atrasou 10, 15 segundos, principalmente contra a Zerg, pode acabar tornando o jogo na sua derrota. Por exemplo, em 15 segundos é o tempo de as baratas chegarem e não ter aberto ainda o seu portal de dobra, e as baratas acabarem com a sua base enquanto o portal de dobra não está pronto. Mas se tivesse 15 segundos mais cedo, você poderia transobrar unidades, principalmente sem chinelas, e defender sua rampa, como nesse mapa aqui. Entendi. Ou seja, como vocês falou no começo, né, é muito importante pro Protoss manter, né, aquelas unidades chaves, né, e também esse time é muito importante, né? Realmente, não tem como você jogar com a raça Protoss sem saber o time. Saber não, mas é sempre gastar e fazer as construções na hora certa. A hora certa é quando você tem um recurso. Se custa 150, você faz um 150. Para que esperar até o 200 ou 300, você pode fazer um 150. Então, sempre ficar atento nessa parte aí, no jogador Protoss. Agora, a build do Werneck não é uma build de expansão.
Eu vou trocar o conceito de PVZ dele e praticamente obrigar ele a usar a build de expansão rápida, porque esse tipo de build aqui que ele tá fazendo, quando subir muito nível, não vai dar certo. Então eu vou passar uma build de longo prazo, dá muita alternativa para ele transformar a build dele bem no estilo que ele quisesse. Estilo agressivo, terceira base rápida, jogo aéreo. Mas o esqueleto, a base, eu vou ter que passar para ele. Para ele começar aí, a usar essas builds aí. Legal. E deu 6 minutos de jogo. Ele teria que scoutar no máximo até os 5,5 para ver se os jogadores vão gritar com uma terceira. Pra ter como base. Tá certo que na Liga Bronze não vai ser exatamente isso daí. Mas se você acostumar a partir de agora, vai ficar muito mais fácil de você ter uma percepção de jogo a partir de simplesmente ver se tem uma expansão ou não, ver se tem gás ou não. São coisas muito simples que no começo você não percebe, mas depois de um tempo você vai simplesmente olhar e sem pensar. Vai ser praticamente um instinto. Você vai fazer o counter, a counter build ou o counter de composição do que o jogador Z8 está fazendo. Bom, aqui ele vai conseguir defender o rush de barato, porque ele está abrindo aí mais 3 portais. Em uma base de proto saturada, ela consegue sustentar 4 portais só. Em produtividade contínua. Mais do que 4 portais é recurso perdido. Então eu vou passar isso para ele também. E você viu que ele já acumulou aí quase 1000 de minério e 400 de gás. E não foi para nenhuma tecnologia. É o que eu sempre vou falar para ele. Se tem um recurso para criar tecnologia, você tem que fazer. Para que demorar para fazer? Você tem o recurso e você não está usando ele para fazer nada. É completamente diferente, né, da ideologia Zerg, né, digamos assim. O Zerg ele acumula um pouquinho de minério ali, principalmente no, depois da segunda base, para poder bombar, né, na quantidade de unidade, né, é diferente, né. O Zerg ele trabalha num conceito diferente, como você falou, e provavelmente ele vai defender, qual vai ser o estilo dele, mas mesmo defendendo ele vai estar muito atrás. Ele não está em duas bases e o Rabisco já está. E o Zerg usam alas largas, então um simples toque ali já faz um monte de trabalhadores. Então é muito fácil o jogador Zerg a bombar a sua economia. Enquanto o jogador Protoss faz um por um e ele não tem ainda o anexo secundário aí que ele precisava. Então, mesmo ele defendendo, ele está muito atrás do jogo. Acho que ele não vai defender, ficou limitado ali. Eu tô vendo a tela dele pra ver como ele tá se mexendo. É o erro da maioria de pessoas que não tem muita experiência. Que ele não tá familiarizado ainda com a interface de movimentação, de clique. Isso daí é só com o tempo mesmo. Então eu vou tentar passar pra ele algumas dicas. Como manter seu jogo um pouquinho mais atento nesse tipo de coisas. Interessante. Vai ser um pouco difícil para ele aprender o conceito de expansão rápida, que eu vou trocar praticamente todo o estilo do jogo dele, que ele criou até agora, né? Mas vai ser realmente o melhor jeito de fazer. Que eu ainda errei tudo, hein, Rolho? Eu não sei nada assim desses times de Zerg. Pra eu fazer, eu falando é fácil. Eu sei que com o Protoss tem que tirar pool nos 15 e 17 expansão pra não tomar Cannon Rush na expansão. Do resto. O jogador Zerg ele é um pouco menos de timing, porque você vai trabalhar bastante com o counter. Você sempre vai deixar algumas larvas lá esperando. Aí você vai ver o tempo mais ou menos, se ele vai sair da base ou não. Se não sair da base, você transforma as larvas em zangões e fim de história.
Então, é mais trabalho de... Mas parece que é uma coisa fácil, mas às vezes você pode se precipitar também. E usar todas as larvas em Zangon. E o Protoss chegar na sua base e quebrar tudo. E você que não tem larva suficiente para se defender. Bom, eu trouxe ele de volta aqui para a conferência, tá? O que você tá falando, ele já tá ouvindo um pouquinho, mas se você quiser falar alguma coisa diretamente para ele agora, já pode falar. É, eu vou tentar te passar a abertura de canhão, só que eu acho que eu vou ter que jogar antes, pelo menos os primeiros 2 minutos, para eu conseguir te mostrar o posicionamento, porque a raça Protoss tem que fazer um posicionamento bom de construções na rampa. Senão você não consegue se defender com poucas unidades. É, agora eu quero ver, Rabisco, vai jogar contra o Rolho. Vou tomar um couro ferrado. Pode dar gol, Rolho? Pode dar. É até uma oportunidade boa para mostrar pro pessoal o jeito que você tampa a sua rampa. E sempre ficar atento no meu recurso. Eu nunca vou deixar, por exemplo, essa construção com 650. Quando estiver no 150, eu já vou mandar fazer. Foi um dos problemas que você teve, principalmente na hora de pegar o assimilador. Você pegou o assimilador que custava 75 com 250 de menor. Então, você poderia ter pegado o assimilador com 75, mas você esperou e não fez nada com o minério. Então, isso já está um pouco fora da linha de build. Bota na visão do role aí, viu, o Ernick? Presta atenção legalzinha, firmeza? Beleza. A maior... Deixa eu ver. O maior ponto de um Protoss no PVZ é ter essa noção. É ter o scout nos tempos certos. E ter um campo de força razoavelmente bom. Se você quiser fazer jogadas bonitas. Né? Porque o jogador Protoss não tem como fazer jogadas bonitas como Terra e os Anis. Tão facilmente assim. Porque o campo de força te requer uma certa precisão, né? Se você quer usar, por exemplo, essa rampa aqui da subida da terceira, com 3 campos de força, você consegue tampar ela completamente. Mas se você errar 2 pixels para esquerda ou para direita, não dá para tampar com 3. E por consequência, você vai ter que usar mais um, ou se você demorar, vai subir todas as unidades e você vai morrer. E outra coisa que eu esqueci de falar, eu vou tentar mudar o seu conceito de abertura contra o jogador Zerg. Você viu que com 100 minha sonda já estava lá embaixo, já criou o pilar. Com 150 minha sonda já estava lá embaixo, já criou o Zerg. Então, sempre fica atento nessa área de acúmulo de minério, para não deixar eu acumular nada de minério no começo. Mas também não pode usar em coisas erradas, como fazer, por exemplo, 3 pilares quando você não precisa. Então você sempre vai ficar atento no que você realmente quer fazer para você conseguir tirar maximizar, né, a sua build, se for dizer assim. No 17 eu vou colocar meu Nexus. E aqui eu vou estar sempre mexendo na minha sonda para tentar bloquear, né, por mais tempo possível aí, a reação do jogador Z. Mas sim, eu recomendo não fazer isso no começo, porque pode consumir muita APM, muito multitask. E se você não conseguir fazer a sua ordem da build mexendo no trabalhador, é melhor você nem mexer no trabalhador e mandar ele recuar já. Que é uma coisa que eu fazia quando eu era bem iniciante aí. Eu simplesmente falava, pra que eu tô mexendo na minha sonda, né? Se isso aí não tá me dando um retorno tão bom. Tá me dando mais prejuízo do que vantagem. Então, às vezes você simplesmente esquecer que ele existe e reagir só a tempo caso ele esteja sendo atacado. Como essa hora aqui, né? Que o Rabisco veio tentar dar uns pokes aí. Como eu falei, você vai ter que fazer o scout pelo menos aí nos 5 minutos para ver se o jogador já está pegando a terceira, para você ter como base qual vai ser a abertura dele. E se você ver o posicionamento que eu fiz aqui
é muito difícil eu ditar esses posicionamentos, né? É, pelo Skype, por isso que eu pedi para começarem o jogo. Porque isso aqui é, são três construções e um pilar. É a posição exata que você precisa, é, que maximiza aí o seu, é, o seu estilo de murar a rampa de um jeito que você consuma menos recurso e deixa tempo para defender qualquer tipo de ataque com poucas unidades. Você vê que a build tá quase certinha. Né? Eu tô com 150 de gás, era o que eu precisava para criar a sentinela e o portal de dobro. Então ele acaba voltando aí pra zero. A sua build você vai ver quando ela tá certa, quando, é, por exemplo, minha construção fica pronta e bem na hora ela fica pronta quando eu tiver os recursos. Então eu tô sempre criando aí as coisas. E aqui eu vou fazer um segundo scout, mas com o fanático, e para ver se ele tem o gás ou não na natural dele. Então, em vez de, aqui eu vou ter que dar uma micrada. Ele tem uma certa quantidade de trabalhadores, então não vai vir unidades tão rápidas assim. É, e o fanático conseguiu entrar, então já é um scout de graça. Ele já não tem nada por aqui, e o fanático nas últimas vidas ele conseguiu captar que tá vindo barato. Então, sem se desesperar, eu crio mais uma sentinela. Em vez de ter duas, eu faço três. Eu coloco mais um canhão só. É o suficiente para defender nesse time aí as baratas. Meus portais já estão saindo. E esse meu outro trabalhador, que estava na Zelnaga, vai ver o que o Rasco tem na terceira dele. Para ver se ele tem ou não a base, a terceira base. Se ele não tem terceira base, quer dizer que vai continuar produzindo unidades sem parar. Outra coisa que você pode fazer também, se a reação do campo de força for um pouco leve, é deixar a sua sombra um pouquinho mais na frente aqui, para ela conseguir captar tempo, qualquer tipo de unidade que pode vir aí. Ó. A sombra morreu, então eu já sei que as varadas estão quase chegando aí, e eu posso usar meus campos de força. Sem maiores dificuldades aí. O posicionamento dos campos de força são importantes para não simplesmente gastar e não deixar ele subir. Sempre cortar uma pequena fração, principalmente contra a Zang, do que você tem para poder fazer uma boa jogada de campo de força. Ele está vindo pelo outro lado, então eu posso tampar. Porque a minha função aqui é te mostrar um jogo macro. De Protoss, principalmente contra Zerg. A maioria dos Protoss tem medo de jogar macro contra os Zergs porque tem muita unidade. E realmente, o Zerg sempre vai ter mais unidade que você, só que suas unidades valem mais. Então, você simplesmente usa o campo de força. Não precisa jogar rápido os campos de força. Se você for preciso, você pode ter uma velocidade até que é razoavelmente lenta aí para fazer a defesa. Um adicional é sempre micrar as sentinelas, que são unidades bem caras. E vou te passar uma dica também, nesse mapa principalmente, é um mapa muito bom para pegar terceira. Então eu fiz a defesa, quebrei a pedra, a minha natural tá tapada, então eu posso pegar a minha terceira base e as minhas sentinelas aqui, nessa rampa menor, só com dois campos de força eu já consigo fechar ela. Parece que é um pouco complicado no começo, mas você vai perder bastante usando essa build aqui. Mas perdendo que se aprende. Teve uma época quando eu tava na platina, eu acho que eu perdi uns 25 jogos seguidos, porque eu queria trocar meu estilo de jogo. Eu tinha 2 páginas e meia de derrotas, tudo vermelho. Mas isso foi em função de uma melhoria no jogo. Então eu tô recebendo vantagem nessa minha derrota. Então não desanimar por estar perdendo muito. E não ter medo de jogar na liga. Ter medo de jogar na liga é um dos fatores que o pessoal tem. Mas vale ponto, mas isso aí não vai decidir nada. Quem tem mais ponto é melhor. Isso daí é só uma consequência. É uma recompensa, se eu dizer assim.
por você ter jogado o meu jogo. Então, não ficar muito ligado a esse tipo de coisa, assim, como ponto de liga e tal. Acho que a gente pode finalizar por aqui, pra não estender muito, né? O meu vigia tá sempre aqui nesse posicionamento. Eu vejo as unidades que o Rabisco tá mandando. Então, eu sei exatamente a quantidade que ele tá se repondo. Então, não vai ter muita dificuldade na hora de defender esse tipo de ataque sem parar. O Rabisco tá tentando usar o multitask. Calmamente, só move uma pequena fração das unidades ali. E defende um pouquinho mais tranquilo. A maior questão do jogo da Prox é nunca se afobar e mandar todas as unidades. Sempre mandar uma fração exata do que ele pode se defender, principalmente contra Protoss e Terra. Contra a Terra também é o mesmo estilo. Tentar defender com poucas unidades para você ter uma tecnologia maior ou uma economia melhor. Aí depois, se fosse ditar a continuação desse jogo, eu quase saturei minha terceira. E Protoss com três bases muito rápido, ele consegue ter até 12 portais e duas robóticas ao mesmo tempo. Então eu ia ter uma produção ali muito grande e eu ia pra frente quando meu mais dois de ataque estivesse pronto. Então eu vou tentar te passar tudo isso resumido pra só tentar pegar o estilo de jogo. Fica um pouco complicado, mas a longo prazo isso daí você vai ver que vai se tornar um jogador bem mais sólido e saber o que você tá fazendo dentro da partida. Exatamente, eu queria. Eu só queria adicionar aí uma parada, entendeu? Vale lembrar, gente, que o Rolly ele tá tentando mostrar pro Wernicke o conceito, né? Tanto é que ele foi fazendo as coisas, ele foi dizendo o porquê das coisas, né? Então o Wernicke ele tem que assimilar, né, esses toques que o Rolly mandou, olhar o replay que vai estar na máquina dele de como fechar, principalmente naquele mapa, entendeu? E olhando o replay, né, olhando o replay, ele vai lembrar o que o Rory falou. Então, ou seja, ele não vai ficar bom de hoje para amanhã, entendeu? Mas ele vai precisar treinar isso daí, por isso que o Rory falou, não tenha medo de jogar na liga. Não importa se você vai ganhar ou se você vai perder. O importante é você treinar aquilo que você tá em objetivo. É isso ou não é, o Rory? É isso daí. Isso aí é perfeito que você falou. Beleza, então a gente vai para um jogo agora novamente. Agora vai ficar, você vai dando os toques para ele, né, para ele tentar assimilar melhor ainda esses ensinamentos que você passou aí no seu jogo contra o Rabisco. Isso aí, vamos lá. Eu vou tirar o Rabisco de novo aqui da sala, né, Rabisco? Que triste. Você tava de ouvindo tudo que o Rolly tava falando, né? Então ficou fácil. Tirei e você perdeu o jogo. Bom, você ia perder de qualquer jeito, mas enfim. Rapa fora. Bom, beleza. Já quitei o Rabisco aqui da conferência. Isso aí, vocês viram que eu defendi muitas batas com menos unidade que o Wernicke tinha. O Wernicke tinha bem mais unidade que eu, nesse mesmo timing. Eu tinha praticamente ali 3 sentinelas só. E eu consegui fazer a defesa expandindo, tendo mais trabalhador. Eu já tinha minha robótica em pé. Então, mostrar, né, que tem vários estilos de jogo e que refinando o seu estilo de jogo, você consegue ter as mesmas coisas ou melhores coisas em menos tempo do que você está acostumado. E é o que os profissionais também de StarCraft 2 lá da Coreia tentam maximizar, né? Que é uma build de ter mais unidade ou ter mais economia em menos tempo. Lembrando, galera, que o conceito aqui não é fazer o Wernicke ganhar essa partida, e sim ele melhorar o jogo dele, entendeu? Se no final das contas ele achar que jogou melhor, melhor ainda. Isso aí. E outra coisa que eu pergunto às vezes também para os caras que vêm fazer coach, se você quer melhorar o seu jogo, ou se você quer ganhar na liga. É uma coisa que eu pergunto. Porque eu não posso obrigar também ele a fazer uma coisa que não quer, né? Então, se você quer ganhar na liga, eu te passo outra build.
E se você quer melhorar o seu jogo a longo prazo, eu te passo outra build. Então, build não, mas um conceito de estilo de jogo. Aí tem gente que fala, não, eu só quero ganhar na liga, e essas coisas. Aí eu passo aí um time push de duas bases, e se ele aperfeiçoar, acabou. Ele ganha várias seguidas na liga. E ele fala, nossa, fez jeito. Só que o problema é que ele não vai melhorar a longo prazo. E alguma hora esse time push não vai mais entrar nas ligas mais altas. É, o Werner que fez um tempo razoável pela primeira tentativa aí. Pra colocar o pilar, não demorou tanto. Você pode mandar tá, o seu trabalhador lá pra baixo pra fazer a usina também. Eric, aproveita, filho. Pergunta as pegadas aí, aproveita que o homem é bom no coach, hein? Não, só ver se tô fazendo a base. Você começa com usina, tá? É sempre começar com usina. Ah, tá. Não é portal. Não, cancela o portal e faz a usina. No canto direito ali, bem colado com a rampa. Suas sondas estão sendo atacadas. Não, é colado com a rampa. É lá na direita. É igualzinho eu fiz na outra partida. Você cola certinho ali. É o máximo que der com a rampa. Não, ela tá aberta. Pausar. Ô, Werner, que você usa aquela grade de construção ou não? Uso sim. Então. Pra ver que vai tampar melhor a rampa, exato, né? Exato, ele pediu pra você encostar na rampa lá no cantinho, né? No final da rampa, encostado ali no. Pra não deixar espaço. Exato, né? Porque ali você vai deixar um buraquinho, beleza? Entendi. Beleza? Isso aí. Bom, o buraco você vai deixar lá no canto esquerdo. Aí você não vai deixar nada. Eu vou botar então. Lá no canto direito. Aqui. Não, lá no canto direito. Tampando ali praticamente toda a entrada ali na sua rampa direita. Não, faz como ele fez no outro jogo, Vornik. Aqui? Isso. Tem que fazer mais na direita. Que... Tampado. Opa. Não, direita. É porque direita. Eu acho que o pilar ficou muito pra frente, cara. Então não tá deixando o canto. Não, nessa distância dá pra fazer sim. O que a gente pode fazer é pedir pro Werner que rever o replay rapidinho, só pra ver como é que ele colocou a primeira opção. Porque isso daí é o passo mais importante que a gente tem que dar pra começar esse tipo de conceito aí. Beleza, então vamos sair do jogo, vamos rever o replay junto com o Werner aqui. Né, vamos fazer o seguinte, você olha o replay aí, entendeu? Presta atenção de como o role fechou ali na entrada. E eu vou mostrar pra galera aqui do stream como o role fechou, beleza? Beleza. Então vai. Eu vou mostrar, enquanto eu mostro aqui pra galera do stream, você vai olhando aí também. Beleza. Já tô dando load. O que aconteceu? Ele não tava conseguindo fechar lá como o role ensinou, entendeu? Ah, beleza, vou criar aqui rapidinho. Então, mas eu tô mostrando o replay pra galera aqui no stream, né? Como o role fechou, né? Pra ver como que é o fechamento certinho. É uma coisa que eu errava bastante, mas... chegou uma hora que isso daí pode decidir o jogo, por exemplo. Se ele vier como rush e tiver muita abertura, acaba complicando. E naquele posicionamento que eu coloquei, com um pilar ali eu tampo tudo que falta de espaço e passa praticamente todas as unidades, só não passa arconte. Então é uma parede muito boa pra jogar contra os Zergs. E outra, né? Se o Zerg resolver fazer aqueles seis lingzinhos de começo, pode subir e dar um trabalho danado. Realmente. Vou perguntar, vocês estão rejeitando por quê? Aconteceu alguma coisa? São nobre? Eu tô mostrando o replay pra galera do chat, ô Ravis. Ah, tá, entendi. Pra galera do stream. De como você pode ver. Os primeiros dois minutos ali você já vai conseguir ver. Onde eu mais no cantinho, né? Então, exatamente ali. Eu tava falando. Por isso que eu falei que era um pouco complicado eu editar onde era pra pôr. Então, a gente já tem esse replay de apoio pra poder mostrar mais ou menos o que a abertura. Se você acertar essa abertura até os 6 minutos, 7 minutos de jogo.
É, você vai ganhar até de diamante aí, tranquilamente. Ó, galera, tá vendo? Ó como é que ele fez o fechamento. Ele fez ali protegendo a rampa, entendeu? Ele deixou um espaço entre o pilar, entendeu? Que depois ele vai encaixar outra construção aqui. Ou seja, a parte direita da rampa tá toda fechada. Então a parte direita ele não precisa se preocupar mais. Ele só tem que se preocupar com o meio da rampa e com o lado esquerdo da rampa. Beleza? Bom, eu vou sair daqui, né? Já mostrei pra galera o posicionamento certinho. Espero que o Werner também tenha visto ali o posicionamento certinho, né? E o Rabisco, pode chamar pro jogo, pro lobby aí agora. Já estou invitando. O Werner que tá rejeitando o convite. Certo, não, é que eu tô no replay ainda, eu tô saindo. Ah, tá. Beleza. Pode chamar agora, já sai. Pode dar gol? Pode. Vamos lá. Ô, Rolê, eu não achei que tu era grandão daquele jeito não, pô. Quando eu te conheci lá no Ienha, pra mim você era um coreano pequenininho, ah, cara. Todo mundo fala isso, mas é. O bicho é quase da minha altura, pô. É. Tradutor oficial da ESL, né, Rolê? Hã? Tradutor oficial da ESL, né? É, oficial não, né? Só faltaram eles me darem alguma coisa aí, porque eu fui voluntário mesmo. Rabisco, na verdade, falou, já... Falou. Devia ter cobrado. Tesourei ele. Bom, vamos ver se agora o Werner consegue fazer aí o fechamento. Tá na câmera. É, tá em dele. Outra posição, né? Mas é o mesmo agora conceito. O conceito é o mesmo. É um mapa quase simétrico nas quatro posições aí. É, vai encaixar exatamente do mesmo jeito do que você começou. Pode fazer a pilar já. É, quando dá o 100 de minério, você já faz o pilar. E produz unidades. Isso. O conceito do Protoss é sempre ter, quando você tem um recurso, você faz. É, não pode esperar. Porque, por exemplo, se eu atraso 5 segundos para fazer o pilar, atraso 5 segundos para fazer a usina, mais 5 para o portal, isso aí já deu 15 segundos. E pouco a pouco isso aí pode mudar. É totalmente a sua build, atrasar 1 ou 2 minutos, que é uma coisa muito grande nesse craft desse. Pode usar o reforço temporal e mandar outro trabalhador para fazer a usina. É, ele tá um quadrado acima, tem que fazer um quadrado abaixo e mais para direita. É, desse jeito você não vai conseguir tampar certinho de novo. Não, a sequência é o anexo, não é o portal. É como no replay, você faz anexos. Pode fazer anexos. Só que o posicionamento da sua usina vai ter que melhorar. E o posicionamento do seu anexos também, que ele entra um quadrado mais pra esquerda aí. É melhor essas coisas nos outros jogos. Sem afobar, Werner, entendeu? Vai com calma, olha a grade de construção e bota no lugar certo. Deu 150 de minério, você já faz o seu portal, o pilar e o canhão. Faz o pilar e o canhão, tem que fazer rápido, ó. Você tem um recurso, isso tem que fazer. O pilar também tá fora de posição, tem que fazer um quadrado pra direita ali, porque tá passando unidade aí também. É, ele fechou pelo lado contrário, né? Ficou meio esquisito, ele tá protegendo a expansão dele e não tá protegendo a main, né? Que ali passa um bonde diretamente. É, aqui vai ficar muito complicado pra ele fazer o aparelho, mas vamos ver. É, vamos continuar o jogo, já faz o gás. É, quando o seu portal estiver quase acabando, já faz os dois gases.
principais, os dois gases e o núcleo cibernético. Ó, você viu que você não tampou também entre o portal e o núcleo cibernético. A intenção aqui é você proteger a sua base e não deixar a unidade passar, mas se você transformar a sua base, por exemplo, em várias entradas, vai complicar muito para fazer a defesa. O Werner tá no Skype? Tá. Tô sim, tô ouvindo. Então, eu tô... Você tem que fazer os dois assimiladores antes do núcleo. E você tem que fazer a parede aí. Agora que passou os enemies vai complicar muito pra você se defender. Mas o seu recurso tá acumulando. Você teria que dar continuidade, por exemplo, no que eu tava te falando. É meio complicado jogar, ouvir e fazer tudo, mas... A gente tem que trabalhar um pouco melhor nisso aí, pra gente maximizar aí esse conceito. Aqui você já tá muito atrás, a gente tem que começar outro jogo. Passou esses erguinidos aí, complica, né? Então. Mas antes de sair, dá uma olhada na sua rampa. E ela não tá nada parecida com o replay, ó. A composição é a mesma, uma usina, um portal, um núcleo cibernético e outro pilar na direita. Mas você viu que não tá nada parecido que eu tava no replay. Parece mais largo um pouco também. Por que aconteceu isso? A sua usina não tá no posicionamento ideal, é colado com a entrada da rampa. Isso daí já quebrou toda a sua build, pra mostrar, né, pro pessoal que joga de protoss. Que é uma raça que você não pode errar. Se você errar o começo aqui, já não tem mais muito jeito de você conseguir num jogo muito apertado. Eu acho que ela tá bem... Errou, eu acho que ela tá fora uns dois quadradinhos aqui, não tá não? Ela tá dois quadrados pra cima, uhum. E um quadrado pra esquerda ainda. Exato. Se for dizer. Então a gente sai do jogo e inicia uma outra partida pra ver se... O começo aí pelo menos a gente consegue pegar. Começando esse conceito, aí eu consigo te passar a ordem das builds exatamente. Porque veja bem porque que o Role tá pegando no seu pé por causa disso, entendeu? Porque ele quer que você jogue com duas bases contra Zerg, que é o modo safe de jogar contra Zerg. Seu problema é Zerg, é o modo safe. Então, ele tá te ensinando um conceito básico de expert rápida, entendeu? Pra quê? Pra que você consiga manter esse jogo na liga, por exemplo, porque não adianta nada ele passar pra você um jogo de uma base, entendeu? Porque aí quando você começar a subir de liga, não vai adiantar mais, entendeu? Por isso que ele tá pegando no seu pé, pra você fechar direitinho essa base aí, pra poder desenvolver o seu jogo contra a Zerg. Realmente, contra a Zerg, cara... Protoss tem que jogar com duas bases, a não ser que ele vai fazer aquele rush, né, de quatro portais, só que dependendo da liga não entra mais, cara. Entendeu? Não, tá certo. É isso aí, quero aprender o melhor jeito mesmo. Apesar de eu ter uma dificuldade ali pra né, conseguir ver esses pixels a mais e tal, porque como ainda não tenho muita experiência, não tenho essa noção muito bem ali do. A grade de construção que eu perguntei pra você é uma opção que você escolhe dentro do StarCraft, que ele te mostra a imagem da estrutura e os quadradinhos, entendeu? Aí onde o quadradinho tiver vermelho, ela não vai construir. Você usa esse recurso ou não usa? Não, tá ativado sim esse recurso. Então, tá sim. Nem que demore pouco, o Werner, que nem que demore um pouquinho, entendeu? Que nem a gente falou aqui. O conceito, cara, não é você jogar e ganhar do rabisco, entendeu? O conceito é te mostrar o caminho que você tem que seguir a partir de agora, tá ligado? Entendi. Não adianta você querer fazer as coisas correndo agora, porque aí você não vai conseguir assimilar nada. Então faz com calma, aproveita que o role tá aí, entendeu? E não precisa ter pressa, cara. Não precisa ter pressa não, beleza? Entendi, beleza. Aí, vamos lá. Bom, vamos fazer só mais esse, tá? Tá estourando o tempo aí do Rully. Falei não, pra ele uma pode, horinha. Pode estender sim. Vamos pode lá. Estender? Então vamos lá. Até pelo menos pegar a ordem até a robótica. Até a robótica, se você conseguir pegar hoje, pelo menos
não no tempo certo, mas pelo menos a sequência e o posicionamento, já é uma evolução muito grande. E com certeza absoluta, vai ser muito difícil perder para qualquer tipo de Zerg. Eu que digo. Essa abertura aí é meu pesadelo, cara. E eu sou Zerg. Nossa. Bom, botar aqui na tela dele, né? Vamos ver se agora ele acerta. Mudou de novo de lado, tá fazendo um rodízio aí o lado para complicar a vida dele. Mas isso aí, a questão é sempre colocar colado com a entrada da rampa. Ô Wernick, vai com calma, velho. Vai com calma, sem pressa. Deixa eu tirar o rabisco da conf. Beleza, vamos ver se ele acerta agora. O pilar pode cancelar o pilar e fazer mais atrás. O pilar tá errado. Não, mais atrás, no mesmo lugar. Ó, procura a linha do pilar lá na ponta da rampa, isso, agora melhorou. Sim. E faz trabalhador. Não pode usar o reforço temporal antes do pilar ficar pronto, porque você acaba usando o tempo da magia sem estar produzindo. Você pode mandar seu outro trabalhador para fazer a usina. Não para de fazer trabalhador, sempre usando reforço temporal. Agora tá bom, hein? Agora tá melhorado, isso aí. Esse posicionamento mesmo. Parece que tá aberto, mas não tá. É um espacinho ali que tem, mas não passa nada ali não. A galera do chat tá afoita, meu. Pula logo essa parte e vai pra outra. Pode fazer outro pilar já? Não, lembra da sequência que ele falou pra você. Qual é a sequência? Você faz o só anexo direto. Sem fazer nada de portal, nada de canhão. Nexus, isso, perfeito. Agora você, quando tiver com 150, já faz o canhão, pra se defender dos organismos iniciais. É sempre esse tempo, você vai achar que não dá tempo, mas sempre dá. Coloca o... Coloca o canhão, isso. Faz mais um trabalhador e já faz outro pilar, tampando ali no outro canto da rampa. Tá bem no cantinho, né? É igual isso aí, perfeito, aí mesmo. 150 de minério, você já faz o portal. Isso aí. Faz mais um trabalhador e já pega os gases. Sempre deixa seu trabalhador lá perto, sua Zelnaga viu 6 Ergenídeos. Traz o trabalhador rápido, você tem que tampar essa sua rampa com mais um, mais um portal, para os Ergenídeos não passarem. Aí você fechou, faz mais encostado no canhão. Tranquilo. Pode cancelar o seu outro portal. E é sempre dois gases. Eu falo pra você fazer dois gases. Tem que fazer dois assimiladores. Nunca é um só. Já começa a coletar o gás e faz os trabalhadores nas duas bases. E já faz o núcleo cibernético. Você não pode perder tempo. Deixa sempre um trabalhador parado perto da sua rampa. Pra te ajudar na hora de fazer as construções. Nem que você perca esse trabalhador aí. Sem fazer nada, é melhor do que você atrasar suas construções. Sempre fazendo o trabalhador nas duas nexos. Ó, você viu que os recursos já acumulou para milhões aí. Você tem que gastar esse recurso de algum jeito. Se fosse temporal nas duas nexos e coletar outro gás, ó. Você colocou 4. Tem 4 trabalhadores, isso. Já tira um fanático. E quando você tiver com 100 de gás, já faz o aprimoramento de ataque. Esse aprimoramento de ataque é bom, porque os fanáticos matam os Ergenídeos com 0 de armadura, em 2 golpes. Você tem que fazer aprimoramento.
um aprimoramento de ataque da usina. Faz mais um de ataque na usina, é isso. E não para de fazer trabalhador e sempre usando reforço temporal na sua anexo. Você tem muito pouco trabalhador. É, manda esse fanático lá pra frente e já faz outro tormento. Manda lá pra fazer aquele scout que eu te falei. Tem que checar se ele tem terceiras, como é que tá a natural dele. E por aí vai. É, e sempre usando reforço temporal nesse seu portal. É, faz outro pilar na sua base principal. E já tem que fazer três portais. Tem que fazer três portais de qualquer jeito aí. Não, pilar na base principal. Não, é, usa o trabalhador que tá mais perto. Esse aí tava o mais longe possível. É, você já demorou pra construir. É, já faz três portais onde der aí. É, sem atrapalhar a entrada da sua base. E já faz a produção também de sentinela. Ó, seu fanático conseguiu enxergar. É, exatamente no mesmo tempo que eu enxerguei, que são as baratas. Então o que você faz? Coloca canhões. Mas nesse caso você não tem nada, então se for muito canhão e bem rápido. Coloca uns 3, 4 canhões aí. Tem que fazer muito rápido isso daí. E você tem que fazer a sentinela. A sentinela é o essencial pra conseguir se defender desse tipo de ataque. É, não adianta tirar o Stalker, tem que tirar a sentinela. Nesse posicionamento, defender. Sua sentinela vai ficar travada aí. Cancela esse seu canhão perto do portal. Se você der uma olhada na o quanto de recursos você tem aí, você tem muito recurso, muito você não gastou. Então tem algum problema aí. Qual que foi o problema? Você tem que fazer as construções rápidas. Sempre tem que ter um pilar na sua base principal, criar opcionais. E nesse tempo você já teria que ter pelo menos duas sentinelas aí, no mínimo. Mas você ficou muito tempo sem produzir nada no portal. Então isso daí foram os fatores aí que diferenciou aí, ó. Mas uma coisa você viu as baratas vindo muito antes. Você viu ali praticamente quando elas desceram a rampa da base principal. Então você viu ali numa folga de pelo menos 40 segundos ali, 40, 50 segundos. Então é essa folga que você tem que usar pra responder, se defendendo. Mas foi bom porque eu até fiz devagar mesmo pra entender a build ali e onde posicionar bem, né? Isso daí é o basicão da build. E a partir daí que começa o desafio. Que é você conseguir acertar a composição de unidades exatas que você precisa pra conseguir se defender dessas unidades aí. Que era pelo menos duas sentinelas. Você conseguiria ter 3 campos de força, porque a primeira sentinela já teria juntado 100 de energia. Vai ser um pouco complicado para continuar a build, mas a gente pode tentar mais uma vez. Para ver se a gente consegue chegar aí até na parte dos 3 portais e a robótica. O maior problema do jogador próprio é esse daí, que é muito diferente do estilo de expansão. Que o jogador terrano expande rápido fazendo ou na base ou na natural direto e coloca uma casa-mata e acabou. Né? Não precisa de tanta parede. O Zerg muito menos, só faz a expansão. O Protoss é um pouquinho complicado nessa parte, só que a defesa dele, em compensação, é um pouquinho mais fácil de se defender. É bem melhor a qualquer defesa. Qualquer tipo de agressão, Protoss só não é melhor do que terrano com tanque, mas mas é uma defesa muito forte, então vamos ver se a gente consegue chegar até a parte. Pelo menos a defesa com as sentinelas. Ele que nem ele disse, né? Ele falou que foi fazendo lentamente para poder pegar mais ou menos o conceito de fechamento. Espero que ele tenha pego. Vamos dar tempo de fazer mais uma, Rolly? Vamos lá. Beleza. O Rabisco, deixa eu ver se o Rabisco já tá aqui. Eu tô ouvindo tudo já. Beleza, Rabisco. Ô, Rolly. Oi. Você quer fazer de novo para ele ver ou... Deixa ele mesmo fazendo. Eu acho melhor ele fazer, que a parte pelo menos da parede na rampa ele conseguiu fazer dessa vez, né? Agora vamos ver se ele consegue
fazer a continuação. E para finalizar, eu posso mostrar mais uma vez aí, com uma outra variação de build. O pessoal aí da stream também. Ah, mas eu vou achar. Consegui ver, né? Build. Vou achar outro jogador, porque eu não quero apanhar de você de novo. Não. A galera do chat ali tá braba com o Rabisco não tá cooperando, ele tá indo pra cima muito rápido, mas que nem a gente tá falando, né? Se ele conseguir segurar aquelas 12 primeiras baratas, aí já era. Né? Acabou o jogo pro Zerg. Entendeu? Acabou o jogo. Acabou, porque você tá em duas bases, tá com tecnologia, tá com tudo. Exatamente. Então o problema realmente é o time, entendeu? É o time de fechamento. É o time de tirar. Principalmente, galera Protoss que tá querendo ver qual é que é. Principalmente o time das sentinelas, cara. É muito importante. Entendeu? Porque a sentinela ela vai fechar, vai travar, os canhão vão matar. E daí pra frente é só macrar. Pode dar gol? Pode, sim. Pode. Logo depois do Fanático eu já tiro a sentinela, né? Pode tirar o tormento e a sentinela depois que ainda dá tempo. Mas você tem que sempre usar um reforço temporal e não deixar o portal parado. Isso daí é a chave pra você se defender. Me tira da conf aí. Tá, eu tiro. Igor. Bom, beleza, o Rabisco já saiu da conf, vamos ver agora se o Ernick consegue assimilar melhor a bagaceira. Bom, eu acho que depois disso, para finalizar, eu vou mostrar agressões bem rápidas, né, pro pessoal que tá assistindo aí também. Conseguir ver uma build completa, uma build agressiva que eu passo aí pros jogadores protos também. Acho que dá tempo de mostrar duas builds aí. Beleza. Agressivas bem rápidas. Que também é um jeito de ganhar na liga. Mas eu não recomendo muito, porque não vai melhorar o seu jogo. Mas eu não posso falar que eu não uso, né? Mas eu uso bastante também. Só que eu admito também que não melhora meu jogo. Então, é uma opção aí pro pessoal. Que quer ganhar ponto. É o que eu canso de falar pra galera, né, que nos acompanha no programa, né? Tem um cara que ele streama, cara, ele é quase grandmestre só de Cannon Rush. O cara é especialíssimo pra fazer Cannon Rush. Eu peguei ele algumas vezes, né, na liga. Já pegou? Então. Mas o que adianta, né? Tanto é, ele é tão inútil, né, porque quando o Cannon Rush dele não entra, ele dá GG e pronto, né? É bem assim mesmo. Mas aí não adianta, eu acho que o jogo ele tem vários recursos para você treinar, o que eu canso de falar para molecada, né? Tem vários recursos para você treinar, por que não jogar bem, né? Ao invés de ficar fazendo tease, né? Bom, mas enfim, aí vai de cada um, né? Aí vai de cada um, aí realmente. Tem gente que joga mesmo para se divertir, não quer saber de melhorar. Mas eu creio que pra se divertir bem, você tem que jogar bem também, né? Então, exatamente. É o que todo mundo quer, ninguém quer jogar mal, nada, né? Principalmente o StarCraft. Eu fico muito contente quando eu jogo uma partida de 30 minutos pra cima, eu fico muito contente. Realmente. Pode fazer mais trabalhador e o canhão, não pode esquecer do canhão. Cuidado com o posicionamento dele. Isso aí, aí tá bom. Faz o pilar. E o portal já. Não, eu acho que. Acho que esse canhão ficou um quadrado. Mas vamos lá, continua aí. O canhão ficou um quadrado na esquerda ali. Não, um quadrado mais pra esquerda. Tudo bem, vai, continua aí. Faz os dois gases. Os dois gases é o mais importante. Não pode fazer o trabalhador. E sempre usando reforço temporal. Nunca deixa a sua Nexus chegar sem energia.
Porque a cada segundo que você passa com 100 de energia, você tá perdendo energia, porque ela não regenera mais que isso. Já coleta o gás bem rápido, e quando sair o portal, você já faz o núcleo cibernético. Faz o núcleo cibernético, e sempre fazendo trabalhador. Ó, você viu que tá tudo tampado agora, na sua base. Mas tranquilo. Nosso objetivo aqui é defender o host de barato. Não para de fazer trabalhador. E você não tá coletando gás ali. Tem dois trabalhadores parados. Sempre fazendo trabalhador. Você tá com muito pouco trabalhador aí. Era pra você ter uns 30 aí já. Você tá com 22 só. E tem quatro trabalhadores no gás. Tira um. Ó, o núcleo cibernético ficou pronto, já usa a pesquisa de dobra e o reforço temporal nos dois. Ó, o fanático tinha que nascer na frente, você manda ele nascer atrás. Ele é usado pra fazer o scout. Agora você nem vai fazer o scout, já tira o tormento. Eu te falei, não pode deixar o portal sem fazer nada. Reforço temporal no portal. E faz o pilar na sua base principal. Reforço temporal no seu portal. Se não, você falou que perguntou se dá tempo. Dá tempo se você usa o reforço temporal e não deixar o seu portal parado. Já faz a sentinela. Não há necessidade, né, de gastar tanto recurso assim com o pilar também, ou eu tô enganado? Isso. Não pode usar. Mas você viu que o recurso tá muito grande já. Então tem alguma coisa errada já na história. Mas vai lá, coloca três portais e a robótica. Já deixa tirando mais uma sentinela com reforço temporal. E nesse tempo tá vindo as baratas já, então já cria mais dois canhões. Não pode esquecer da sentinela, você tá esquecendo. Então, é o principal que você tem que ter para conseguir se defender. E os canhões também. Agora não vai dar tempo, as baratinhas chegou, não tem canhão. Você tem que se organizar melhor, tem que fazer as coisas rápidas, é complicado. Mas com o tempo você consegue fazer as coisas rapidinhas aí. Pode criar mais canhão. E seu portal de dobra tá quase ficando pronto. Então abre os portais que já ficaram prontos ali na sua base principal e transdobra a unidade. Tem que micrar a sentinela também. E transdobra o que der aí e já tira a imortal da sua robótica também com reforço temporal, bem rápido. Transdobra a unidade, seja lá o que for, transdobra. E imortal na sua robótica. Com reforço temporal. Reforço temporal. Nessas horas puxa todos os trabalhadores. Pode puxar tudo aí também pra te ajudar. E pode voltar com os trabalhadores. E o seu imortal já tá saindo. Manda e defende o resto que sobrou ali. Não para de fazer trabalhador e já faz o pilar para reenergizar tudo. Micro imortal, não perde imortal à toa não. E transdobra mais coisa. Seu portal ficou pronto, já transdobra mais coisa. Volta a coletar o gás. Estou aqui. Não para de fazer trabalhador. E coletar os dois gases, sempre os dois gases, não é só um. E já faz mais dois canhões aí pra se defender. Abre o portal e faz os dois canhões. Aí você se fechou de novo, faz o canhão lá atrás. Ali tem um espacinho ainda, eu acho que agora vai dar pra passar tudo. Não para de fazer imortal. Tem que ser de gás, faz imortal. Não sai da base, tá na defesa.
É só pra ver se passava. Não, não tem como você sair da base nesse momento. Faz o imortal, ó, não usa o gás pra fazer os tormentos, tem que fazer o imortal. Você tem que sempre ouvir o que fazer. Tem que fazer o imortal em vez de tormento. O imortal tem um tiro muito mais forte, ele ataca mais rápido, a animação dele é mais rápida, ele rende mais do que 3 tormentos atacando em uma unidade blindada. E ele só custa como 2. Acho que não é 3 não, viu? Um tormento bate umas 6 baratas tranquilo. Então, não, é um tormento atira 14 e o imortal atira 50. Então, dá praticamente 3, mais do que 3 aí, tormentos atacando. E transobra mais coisa. Não fez sentinela, né? Esqueceu de fazer a sentinela. Verdade. Tem vários tormentos parados ali. Tem que se defender melhor. Pode transobrar mais coisa, que dá pra transobrar. E nessa hora não para de fazer o trabalhador. Pode coletar o gás da sua natural também. Transfere um pouco de trabalhador da sua principal pra natural. A bicha tá espantado lá, hein? É. E tira mais pilar. É, tem que transferir trabalhador. Tem muito trabalhador aí na sua base principal. Coleta o gás da sua natural. E não para de tirar imortal. Se você tem 2 imortais é muito pouco. Já faz aprimoramento mais 1 de ataque. E hotkey também, né, Rolly? Ele também não tá. É, o hotkey também é muito importante. É, eu fiquei tão concentrado nessas partes aí. Mas você precisa ter hotkey das suas unidades. É. A hotkey 1 sua, tu já tá com a robótica junto, tá meio estranho esse negócio. Então você refaz aí sua hotkey. Isso aí. E você não tem necessidade de transdobrar na sua base principal se você tem um pilar na sua natural. E sempre produzindo imortal com reforço temporal. Pilar também sempre usando. E faz mais 4 portais. É, cada base proto-saturada suporta 4 portais. Então, se você tá em 2. E você vai fazer muitas unidades sem tecnologia avançada, você faz mais 4 portais. E você esqueceu dos seus pilares, né? Você não pode esquecer de criar os pilares pra sair do bloqueio. E vai transdobrando um monte de unidade. Você viu que os recursos estão aumentando. E você pode transdobrar um monte de coisa. Mas você precisa de mais pilar. Transdobra um monte de coisa aí. Estou aqui nas sombras. Sempre criando imortal. Eu peço pra você sempre criar imortal. Que você vai atacar com esses imortais aí. Ó. Pra se defender, você tem que dividir suas tropas. Não manda tudo pra um canto. Isso.
Aqui o jogo praticamente terminou, mas você tem que se defender, ó. O foco do rabisco é na sua linha de minério. Você tá deixando todas as suas unidades paradas onde não tem a linha de minério. Elas são sempre paradas em lugares estranhos. Produz mais coisa. Não é porque você está sendo atacado que você não vai transdobrar. Transdobra tudo de tormento e ataca e vai pra frente pra ver o que acontece. Essas horas não tem muito o que fazer. Transdobra tudo e manda atacar. Tomou um preju desse, né? Tem que atacar agora pra tudo, ver. Tudo na hotkey. Tem várias coisas que não estão na hotkey, tem um imortal ali. Transdobra mais coisa. E não manda assim em fila indiana. Você tem que juntar a sua tropa e se posicionar antes de atacar. E não esquece de abrir o seu escudo guardião, principalmente contra as mutaliscas. Agrupou tudo, ataca. Enquanto isso, transdobra atrás e manda junto com suas tropas. Vai lá. Escudo guardião. E pode usar também o campo de força, se você achar melhor ainda. Transobra mais coisa atrás. Manda atacar, vai pra frente. O bispo me fez essa letração metabólica. Dizer que traz os trabalhadores assim porque o negócio tá feio. É, realmente. E às vezes dá muito certo isso daí. Porque se o Rabisco defendesse isso daí, mesmo que ele perca tanto os trabalhadores, ele tem muito minério. Então ele pode refazer os trabalhadores bem rápido. Conseguiu ganhar ainda. Conseguiu ganhar bem apertado. Mas se você não tivesse feito os imortais, você ia tivesse que passar o carreiro. Se você, a principal chave contra a barata é a imortal. Você tinha 5 imortais ali. Eles estavam equivalendo a praticamente, usando uma conta rápida, uns 14, 16 tormentos a mais. Atacando todos na mesma unidade, então. É um ataque muito forte, principalmente contra a barata. E só por isso você conseguiu ganhar esse último engage. Maneiro. Mas o principal fator ali é que você tem que se organizar na hora de se defender. Você conseguiu se defender. Mas a um custo bem grande aí que você não conseguiu se organizar para poder pegar a terceira base, que era o esperado ainda. Você joga há quanto tempo, Vernick? Eu jogo há tem um mês mais ou menos. Um mês. Então você tem que treinar bastante, cara. Pelo que eu acompanhei aqui, você tem um problema de posicionamento de câmera, né? Que nem o Rolly falou. Você tem um problema também de organização ali na sua base. Você fica meio que desesperado quando está rolando um ataque. Não adianta você se desesperar. Você tem que ir com as coisas com calma. Você viu no jogo contra o Rabisco e o Rolly. O Rabisco foi para cima dele com uma porrada de barata, entendeu? Ele simplesmente mandou aqueles force fields para poder segurar a rampa ali. Quando o Rabisco dividiu também a tropa dele, ele manteve ali uma certa tropa na rampa que estava aberta e mandou outra para a rampa que estava sendo atacada. Ou seja, não adianta você se desesperar, né? Se você se desesperar, aí não vai sair nada, vai sair coisa errada, é pior ainda, né? Sair coisa errada do que sair nada, na verdade, eu acho. Sai coisa errada. Isso. Porque você perde as suas tropas todinha, né? E aí você se lasca, né? E Protoss, né? Eu canso de falar para a galera, Protoss é muito forte, né? Ele é muito forte. Mas não pode perder as unidades, porque se perder as unidades, principalmente para Zerg, cara, você não consegue repor a tempo do Zerg chegar na tua base. Você ganhou essa partida agora porque o Rabisco ele não joga de Zerg, né? Ele até, eu acho que deu uma relaxada nesse jogo para poder
dar uma equiparada na parada, mas enfim, você tem, pelo que eu vi aí, a gente tem muito trabalho com você pela frente ainda. É isso aí. Vou fazer aqui O cara já ganhou de platina, porque Rabisco deu um boi aí nesse final. Mas aí foi mais para você pegar o jeito aí de como é que funciona Protoss com duas bases, que eu Eu acho que é acho uma coisa até nova. um dos motivos de eu ter grande dificuldade contra Zerg é porque eu não, talvez eu não sabia fazer essa base fechada direito. Acho que agora eu conseguindo fazer a base, me ligando mais no minério, na tropa, eu consigo melhorar bastante. Cara, ó, uma coisa que eu falo pra você, você fazendo duas bases, tirando Immortal Sentinela, cara, sai da frente, hein? Você consegue ganhar aí de muito Zerg aí, cara. É muito complicada. Gente. Essa abertura que o Role tá passando pra você é muito complicada pra Zerg. Eu digo isso porque eu não sou nenhum mestre, entendeu? Eu tô na Liga Ouro. E quando o Protoss faz essa composição aí, essa abertura comigo, cara, já começa a me dar tremedeira. Eu não sei o que fazer. O Rolly, só lembrando, eu sou platina de Protoss, tá? Não sou platina É isso aí, de é, então é o Dragão. que eu tava falando. Sou platina de Protoss. Bom, Rolly, você falou que ia mostrar pra galera aí duas BO. Se você puder fazer isso aí pra nós, sem problema, cara. Vamos lá então. Só duas, são, na verdade são dois. Um é Cheese Imortal e o outro é Cheese em duas bases que dá pra seguir ainda o jogo com Beleza. Imortal. Viu? Você é Então, cobaia de novo? é, uai. acho que é melhor, porque aí a gente não perde tempo Exato. procurando gente. É, hoje o Nirox não tá aí. Geralmente o Nirox é a nossa cobaia. Hoje ele não tá aí, né? Mas vai você mesmo, rabisqueira. Tô gostando de perder não, velho. Cria aí pra gente ver aqui o Role fazer essas BOs. É, o Rabisco é Protoss, então ele você sabe, né, desses esquemas aí de tampar a base, o quanto que é importante, né? A gente tem um vídeo no canal do YouTube mostrando como que fecha a base lá. Ah, então, o Werner pode ver lá também o vídeo, né? Inclusive comentado, é bem mais fácil do que assistir replay. É, o que eu canso de falar pra galera aqui do programa da gente, entendeu? É, se você começou a jogar agora, procura um streamer, entendeu? Um stream, entendeu? Da raça que você joga, da raça que você quer jogar, pra acompanhar esse streamer jogando, pra você pegar o metagame do jogo ali, entendeu? É, não interessa se é gringo ou não, entendeu? O importante é você ver o metagame do jogo, não interessa se é GM ou não, né? E, cara, buscar informação, principalmente de BOs, entendeu? E, enfim, buscar informação é muito importante. Então eu queria lembrar a galera isso aí também. Não adianta você querer se basear somente nos coach, cara, que não vai adiantar nada, entendeu? Você tem que buscar informação também. Rabisco, rapa fora. Não, agora pode me deixar aí, velho. Não tira não. Tá, vamos lá então. Já Tranquilo. tirei. É porque essa primeira é um pouco complicado, porque se o jogador Zerg colocar quatro ou cinco lagartas espinhosas, você não consegue entrar. Aí você é obrigado a expandir. Mas se não der certo, eu não vou expandir, só vou dar um GG e sair do jogo pra ir mostrar outra build também. Que a build em duas bases é um pouquinho mais safe, vou dizer assim, não é um all-in total, é um semi-all-in, só que você tem que dar algum dano no Zerg. Se não der dano, praticamente acabou o jogo também. Eu esqueci de botar a tela grande pra galera aqui. Opa, lá vai. Ó, qual BO que você vai mostrar, Rully? Eu vou mostrar agora o quatro portais em uma base. Mas é o quatro portais maximizado que vai sair. Deixa eu ver. Em 5,50 estourando. Rabisco, eu não te tirei da conferência? Cara, não tem problema, eu vou perder de qualquer jeito. Não, Pode falar o que ele tá fazendo ele lá que eu vou acabou perder. de falar que se você fizer certa coisa, você consegue segurar. Então vai rapa fora. Tirei de novo. É porque quando eu passo a build assim em streaming, não passo a build também só para os jogadores prontos, eu passo também o counter da build para os jogadores verdes, né? Que é mais ou menos o que o Day9 faz aí, quando ele passa a build. Porque não adianta você favorecer, né, a raça, só porque você gosta de tal raça.
tu só vai mostrar as builds dessa raça. E o resto que se dane aí, se for dizer assim. É. É, uma coisa importante também para os jogadores prontos é o acompanhamento de tela. Para o seu acompanhamento de tela organizado, vai melhorar muito no jogo também. É, eu já tô ficando tonto aqui, porque tô na tua câmera, mas enfim. É, isso aqui na verdade é um leve aquecimento. Eu aperto 3-3, eu volto para Nexus. Aperto 2-2, volto para o meu outro trabalhador. Então, eu fico fazendo isso para não tirar o olho nem da minha sonda, né, que tá fazendo o scout, e nem da minha base, pra ver se tem alguma coisa estranha aí. O zangão do rabisco que acabou passando na minha base principal, e eu consegui ver, porque eu tava alternando aí, de tela em tela. Eu achei o zangão aqui, o rabisco respondeu a tempo, salvou aí o zangão dele. É, eu paro de fazer o trabalhador às 24, tá produzindo meu tormento, então é com 24 aí, e não para de usar o campo de o reforço temporal para poder fazer o portal de dobra mais rápido possível. Sempre usando os recursos aí. O mais importante dessa build aqui é você conseguir fazer o pilar perto do seu ponto de engaje. Independente se é contra Zerg ou contra Protoss, ou contra Terran, o mais importante de agressões assim é você conseguir fazer o pilar o mais perto possível do engaje. Consegui fazer os pilares, eu abro aqui os meus portais e vamos ver no que dá aí. O rabisco ele não tá em duas bases, só tá em uma. Então, provavelmente vai dar pra conseguir se defender. Por que eu tô fazendo tormento? Porque ele tá na base do Zerg-Nidhi e não tem velocidade. Então os tormentos tem uma micro habilidade, se for dizer assim, bem maior. E eu posso também caçar outros veranos aqui, como tá acontecendo agora. O rabisco deve estar bloqueado por uns 10, 15 de suprimento. E agora saiu a velocidade dos Ignidos, eu troco a minha transdobra para Fanáticos para tancar na frente. E o dano do Fanático também é bem maior do que o do Tormento. Aqui não tem muito o que fazer, se o Rabisco me crasse aqui ele ia matar os meus Tormentos. O posicionamento na rampa é bom, porque eu diminuo a angulação de ataque que ele pode dar. Eu não posso me crar e sair daqui, porque se eu sair desse posicionamento ele vai conseguir me alcançar e me cercar e aumentar a área de contato. Outro detalhe é que eu não parei de fazer trabalhador depois de ver que ele estava em uma base só, porque provavelmente eu vou ter que expandir. Mas vamos lá. Eu já tomei isso aí. Tô com 22 trabalhadores, não é uma quantidade tão ruim assim, se for dizer assim. E eu consigo também expandir com 22 trabalhadores tranquilamente. E expandindo eu fico um pouquinho na frente aí do jogador Zerg. Se eu ficar enchendo o saco sempre na área da rampa, se for dizer assim. Agora o rabisco foi ligeiro, ele vai lá pra minha base. Só que olhando isso, sem se afobar, eu volto aqui pra minha base. Faço algumas sentinelas. Fanático. E a partir daqui eu já consigo fazer a defesa dos Zerg-Nidhi aí. Fazendo posicionamento. É um pouquinho bom, se for dizer assim. Aí nessa história eu perdi uma sentinela só, então tá valendo a defesa.
Aí acabou isso. É, eu já tomei esse tease aí na liga, né? Então é bom eu saber agora que quando eu ver isso daí é só jogar umas 5 largatas de espinho. É, você pode expandir à vontade, expande. Se você vê que o Protoss não expandiu, sobe na base dele. E não, só de não ter expandido você já faz 2 ou 3 lagartos espinhosos. E você tem sempre os Aghanid ali de scout, né? Que o Rabisco também inclusive mandou. Se você vê que está vendo uma coisa estranha, já coloca mais 2. Não tem como o jogador Protoss conseguir quebrar essa linha aí. Principalmente na rampa da sua natural. É, pior que até eu tô aproveitando o coach, hein? É isso aí. Aí você vai ver, não tem erro. Você vai gastar ali o quê? 500 de minério, mais 5 trabalhadores, 750. Uma linha de transdobra do jogador Protoss já dá 400 de minério. E ele vai transdobrar pelo menos 3 linhas de transdobra. Então você está fazendo um jogo de praticamente um terço do custo que ele vai ter de ataque. Enquanto você está em duas bases, fazendo um trabalhador sem parar e conseguir defender esse ataque. Bom, agora você vai fazer a outra, né? É, eu vou fazer a outra que é mais forte do que essa primeira aqui. Ela é mais forte porque ela sai acho que 1 minuto e 40 depois. Só que eu tô em duas bases, tô com 7 portais e eu tô com mais um de ataque ainda. Cabeça, rapa fora. Você vê que quando você vai jogando muito e ganha uma certa experiência no StarCraft, você vai ver que 1 minuto é muita coisa. E 1 minuto do StarCraft agora não é 1 minuto na vida real. É aproximadamente 40 segundos aí da sua vida real. É 1 segundo é um pouquinho mais rápido na partida de StarCraft. Então, o que eu consigo fazer aqui? Em questão de 1 minuto na vida real, eu consigo praticamente dobrar a minha produção de unidades e aprimoramentos também. Então, eu particularmente recomendaria usar essa build aqui que eu estou passando agora, mas é um pouquinho mais complicado, tem mais várias outras etapas, né, a build. A outra é só fazer um portal, núcleo, 3 portais, transobre e ataque. Aqui já tem os macetes personalizados aí. É por isso que se usa, né, na construção de BOs, se usa o time de trabalhadores e não o time de minutos ou segundos, né? Por isso que usa, tipo, 15 pool, 15 nexus, né? Por isso que se usa desse jeito, né? Porque o time é diferente mesmo. É, realmente. O time, ele... Você pode também, como base, o time do relógio aqui. Não sei se todo mundo deixa ativado. Sim. Mas tem uma opção de ativar o timer aqui. Eu particularmente não gravo por time, né? Mas tem gente que gosta. Eu uso o timer principalmente para ver a minha saída. A saída é bem importante, por exemplo. Se eu saio aos 7 minutos, se eu saio aos 8, já dá para ter uma base se eu tô atrasado ou se tô dentro do timing da build. Mas é só a saída que eu marco. Eu vou dar mais um scout. Aos 3h20 mais ou menos vai sair os Aghanids. Então eu vou conseguir ver se ele tem até expandido. Eu não vou perder o trabalhador. Ele expandiu um pouco atrasado, mas ele expandiu. Então não vai ter muito problema aí. Se o Rabisco ir para aquela build de barata, eu acho que vai entrar meio que em conflito, porque vai ser 2 all-ins, né, acontecendo aí simultaneamente. Aí quem micra melhor vai ganhar aí a partida. Até agora eu não vi nada na Zelnaga, né? Nenhum Zelnaga passando.
Então eu consigo ficar mais tranquilo em relação a tampar a base ou não. É, se você tiver com muita dúvida, você pode tentar suicidar um trabalhador ali pra ver se você consegue tirar alguma informação de graça em troca de um trabalhadorzinho só. E não tem terceira base aos 5 minutos. E aqui que começa o macete. Eu faço um fanático. Quando der o 100 de gás e 100 de minério, eu já faço aprimoramento com reforço temporal. E eu consegui entrar aqui na base do Rabisco. Ele fez o reforço de desova. Ele tá com 140 de gás aí. Se ele estiver fazendo aprimoramento de velocidade, ele vai estar com 50 mais ou menos de gás agora. Oh, e... mas você tem que desligar o hack, pô. Como é que você adivinhou que ele tava com 140? É que eu cliquei no extrator e eu vi quanto que ele subtraiu de 2500, que todo geyser de gás começa com 2500. E se ele tiver com 2400, 2350, aí ele tá com certa quantidade de gás. Então eu sei mais ou menos o quanto de gás também ele conseguiu recolher. É, galera, StarCraft é matemática também, tá pensando o quê? É. O outro macete é depois que sair o tormento, eu tiro os dois trabalhadores de cada geyser e só fica coletando um. Porque ó, quanto de minério eu acumulei. Mas aqui faz parte da build, porque eu vou jogar mais 6 portais aí. É, pra fazer esses 7 portais. Mas sair. Eu acho que vai sair no timing certo aí. É, essa build aqui. Faz só mais uma levinha de trabalhador. E deixa e volta o gás depois que você constrói os 6 portais adicionais. E outra coisa que eu sempre falo é sempre manter aí os pilares perto assim do ponto de engaje. Tem que fazer sempre um para ter o backup, né, um pouco mais atrás, caso ele consiga quebrar. E ele acabou vendo aí com o suzerano, só que agora não tem mais como voltar. O mais importante aqui é ficar em um ponto bom aqui de defesa, se for dizer assim, para não deixar ele quebrar o outro pilar que tá vindo. É, para evitar qualquer tipo de ground buy, eu vou fazer 2 pilares aqui para tampar e eu faço uma porrada de fanático. Parece que ele tinha muitos Zergnidios, mas você vai ver como vai evaporar aí esses Zergnidios aí quando tem os fanáticos com mais um de ataque. E essa minha sonda aqui, que eu trouxe outra, né, inclusive, porque ele matou. Eu tô sempre indo pra frente, ó. Virou minha transdobra, eu já faço de novo. Não posso esquecer de transdobrar as coisas. Nem que você perca um tempo de micro aí, você vai tentar maximizar aí a sua produção. E os fanáticos não tem muito o que micrar, né? Fanático é colou, é dano pra caramba, né? Eu fiz 2 sentinelas aqui só pra garantir a morte aí das baratas. Tampar aqui a rampa pra não ter nada adicional. E dar qualquer tipo de micada que for preciso aí pra poder fazer um ataque bom. Aqui eu tô muito na frente porque o Rabisco já perdeu todos os trabalhadores da base dele. Ele não tem tanta unidade. E é só esperar agora que eu tô com 7 portais. Então dobra mais algumas coisas adicionais aqui. Eu posso dar o ataque final aí, quando eu achar que estiver bom. Que é mais ou menos agora. Eu estou aqui. Não precisa micrar mais tanta coisa assim, só dar uns ataques nudos. E aí acaba o jogo. É, principalmente uma build forte se o jogador próprio for 3 bases. Porque 3 bases ele gasta muito recurso, ele gasta muito minério para fazer o trabalho ali. E acho que é isso aí. É, parece fácil, legal. Se
só acertar toda a sequência. Eu saí no tempo, acho que saí uns 10 segundos atrasado só, porque eu esqueci de jogar um reforço temporal extra ali, um núcleo cibernético. Mas é mais ou menos isso daí, a build. Os sete portais é muito forte, realmente, é complicado lidar com isso daí. Ele sai num time ali que o jogador Zerg tá dronando ainda, né? O Rabisco ainda, inclusive, ele falou ali que ele viu, só que ele dronou ao invés de tirar a unidade para poder counterizar, né? Mas é uma BO muito difícil ainda. E tem gente que coloca juntamente nessa BO aí, os caras adicionam o Blink ainda para ferrar mais a vida do Zerg ainda. O Blink também é bem... Ô, Rolly, o que te atrasou um pouquinho foi até aquele snipada, aquele seu pylon, né? A snipada foi boa. Eu deveria ter feito uma pylon mais escondida, eu fiz muito na cara, assim. Mas eu tinha uma outra pylon que eu falei, inclusive, antes de criar essa primeira. E aquela outra pylon era um backup, caso o jogador Zerg quebre a primeira. Então, se você tivesse quebrado a outra também, aí teria atrasado muito mais. Só que talvez você não teria conseguido quebrar porque estava num negócio estreito. Mas o primeiro pilar você quebrou, então já atrasou bastante aí o ataque. 30 segundos, mas já é um atraso muito grande, digamos, na liga alta, né? Já é um atraso onde o cara possa conseguir tentar se defender, né? Qualquer atraso em liga alta já complica, né, bicho? Sim. Bom, Rolly, a gente já matou muito o seu tempo, tá? Queria agradecer por demais a sua cooperação aí com o nosso programa. Tudo que você precisar da gente aí, só contar com a gente, beleza? Valeu. Muito obrigado mesmo, foi um prazer conhecer lá pessoalmente. E agora faz aquele jabazinho que você falou que ia fazer no final pra galera aí que tá acompanhando. E, lembrando também, eu queria pedir autorização pra você, né? Que a gente tem lá o canal no YouTube. A gente sabe que você vem de coach, né? De repente você não quer que esse coach seja publicado lá no YouTube, né? Então... Não, pode, sem problema nenhum. O coach, inclusive, é um pouco salgado, se for ser assim, que eu tô... valores, tá nesse link aqui, que eu passei no chat aí pro pessoal. E eu prometo ali milagres aí de melhora, porque eu acho que em 3 coaches, 4 já é o suficiente de você se transformar em um jogador sólido. Ou também, se você quiser, for uma opção sua, ser um ganhador de pontos aí também, bem rápido, e avançar, assim, acho que 1 ou 2 ligas acima da sua em questão de 1 mês aí. Poxa vida, eu sei que dá jeito, eu conheço pessoas aí que tiveram esse coach com você e tiveram muito resultado, né? Eu queria falar pra galera, inclusive quem tá vendo agora, quem vai ver daqui 2 dias ou quem vai ver daqui 1 mês, né, lá no YouTube, esse coach do Rolly é válido, sim, né? Tem muita gente aí que subiu de liga aí e subiu legal, entendeu? Devido ao coach que o Rolly passou. E a gente aproveitou aqui essa 1h30, quase 2 horas aí de espontaneidade do Rolly aí, que ele tentou passar aí pro nosso primeiro campeão do Invitacional. Alguma coisa aí, com o Werner, que ele tem aí absorvido alguma coisa, né? A gente vai trabalhar com ele offline agora, ali no nosso Rei da Mesa, jogando X1, botando os meninos para brincar X1 ali. A gente vai acompanhar aí o andamento do Werner a partir de agora, né? Brincar não, e da mesa ali é sério, que os caras fazem muita cagada, eu até xingo. Os meninos sabem, hein? Falo, vou dar tapa na sua cabeça se você não usar o Chrono Boost. A galera. Mas é na brincadeira também, fica que eu falo. Eu falava com o Rabisco lá, porque o Rabisco pega pesado realmente, mas a intenção é passar alguma coisa, pôr alguma coisa na cabeça desse pessoal que tá aprendendo agora, né? Eu volto a dizer, a galera que tá afim aí de aprender alguma coisa no StarCraft, cola aqui no RC, combina com a galera tudo certinho ali, entendeu? Pra poder estar jogando com a galera e participar aí do nosso Rei da Mesa, ou encontra um jogo ali do X1, entendeu? É muito importante. O número do RC tá ali, é só colar no RC e pronto. Ô, Nicotino, deixa eu falar uma coisa. Rolly, só mais um tempo, só mais um pouquinho no seu tempo. Os exemplos dos caras, se eu não me engano, foi você que deu o coach dos jovens Padawan, não foi? Isso, foi.
Os três estão na mestre, tô enganado ou não? É, os três estão na mestre. É, eu acho que o sumo deve estar na diamante agora. Não sei se ele conseguiu subir de volta na mestre. Só que é, o jogo, principalmente do João, que a história dele, ele tava na diamante e ele caiu na platina no meio do programa, né, dentro desse mês. Só que agora ele é um dos melhores jogadores aí. É, se eu posso dizer assim, que de melhoria, né, em relação de tempo. Sim. Ele conseguiu ganhar do Dacon aí faz um tempo. Eu assisti esse jogo. Então, pra quem duvida aí, que se vale a pena mesmo o coach ou não, é só perguntar pros três meninos aí que foram os jovens padawans, que eles vão dar a resposta mais concreta pra vocês aí, sobre o coach do Julio. O maior exemplo de quem subiu, eu acho que é o R-Tunes. Ele recebeu de 5 coaches aí, 5 horas de coach. Ele tava na prata há 6 meses, e acho que um mês e meio, mais ou menos, ele subiu pra diamante, né? É, o Tunes, ele não ganhava de mim, a gente brincava de vez em quando aí no o StarCraft, ele não ganhava de mim, ele começou a ter o coach contigo, eu não ganho mais dele, inclusive aquele programa que o Rabok fez lá, o Metal Evolution, foi o Tunes que me tirou, né, do programa, enfim, resolve muito, gente. Então, de repente aqui, com uma horinha e meia, vocês já tiveram aí uma pequena base de como ele é, como vamos dizer, minucioso, né? Você viu que ele queria que o Wernicke fechasse de qualquer jeito a rampa certa, porque não adianta ele ir para uma expansão sem fazer o fechamento certo, né? Então, eu acho que realmente vale muito a pena, meu. Então, a galera que tiver interessada aí, dá uma clicada no link aí, ele tem o valor ali, né? E também pode estar entrando em contato contigo aqui, né, pelo chat mesmo do Braun, né, não, Rolo? Você tá sempre pode, ali, velho. Eu tô sempre aí. Só não posso garantir que eu vou estar dentro do computador, eu tô sempre online aí, mas eu fico bastante tempo fora, né? Entendi. Eu deixo logado lá e saio fora, então. Pode falar. Só mais uma última pergunta. Com essa transição do StarCraft Wings of Liberty pro Heart of the Swarm, você vai continuar com os coaches no Heart of the Swarm? Eu pretendo, mas algumas pessoas já sabem que eu virei o segundo coach, né, oficial da line de League of Legends do KD. Então eu tô um pouquinho desfalcado aí, né, nos treinos. Mas se tiver aí uma oportunidade no Hots para algum campeonato grande, eu treino bastante. E aí depois eu penso em dar o curso, porque eu preciso ter o conhecimento exato e eu preciso me garantir, pelo menos aí, e passar o conhecimento pro pessoal. Beleza, então. O Roli, como é de praxe aqui, né, para finalizar a sua participação ao vivo aqui, você já falou bastante, mas quer falar mais alguma coisa para a galera? Não, agradecer aí, pessoal, que tá assistindo, a oportunidade, e pra não desistir. Mesmo você perdendo aí um monte, achar que tá empacado, uma hora você melhora. Mesmo sendo pouco em pouco, tem gente que melhora rápido e é limitada melhor. Tem gente que melhora devagar, mas tá sempre evoluindo aí. Então, é isso aí. Beleza. Eu queria agradecer. Pode ir lá, vai lá. Eu queria agradecer também ao Rolho aí pelas dicas aí. Eu sou um iniciante agora, mas gosto muito de jogar e tal, de melhorar meu jogo. E, pô, com certeza foi muito bom o coaching, achei muito, muito, muito bom pra mim. E agradecer também ao pessoal aí do BSB aí, que tá fazendo um trabalho legal, eu acho, e foi incentivando a galera aí, muito legal. Legal. Rabisco, você tem alguma novidade pra passar pra galera aí, não? Campeonato do BSB, semana que vem, ainda tá pra colocar a hora e a data, mas assim que sair, eu já publico pra vocês aí, é o mesmo esquema. Invitacional, tem que mandar um e-mail, não se cadastra pelo site. Exatamente. É isso aí. Beleza, então, galera, a gente já tomou o tempo de muita gente aqui, né? Eu queria agradecer a vocês, principalmente ao Role, né, de contribuir com a gente com mais esse programa, né? Ao Werner, que eu só tenho uma coisa a dizer, que treine bastante, né? Aproveite bastante. E eu acho
Eu vou encerrando por aqui, galera. Beleza? Boa, é nóis. Até o próximo. Beleza, eu vou fechar tudo aqui e eu já vou botar a vinheta ali de encerramento. Isso aí.